Boa tarde, good afternoon everyone. Hoje vai ser um vídeo rapidinho, so it's gonna be a quick video. É uma palavra que muitas pessoas sempre estão falando, falam sobre. Today will be a quick video over a word that people always ask me about. So muitas pessoas sempre falam para mim, como se fala? Se fala everything, uma palavra, or everything? Duas palavras. Em inglês americano, britânico, da Austrália, em todo mundo, você pode falar as duas. Você pode falar everything, uma palavra, ou everything, duas palavras. Isso significa a mesma coisa, não tem diferença. Você pode trocar as palavras e significa o mesmo. Você pode falar everything, duas palavras, everything, uma palavra, e sempre todos vão entender o que você está falando. Então, não importa se você usa uma ou outra, porque ao fim vai significar a mesma coisa. Tem uma que é melhor. A maioria das pessoas escrevem uma palavra, everything, como uma palavra. Então, isso é a única razão de utilizar uma e não a outra. Mas tudo significa o mesmo, todos entendem as palavras. E não sei por que a maioria das pessoas escrevem como uma palavra, mas você pode escrever como dois ou uma. So, quando você tem dúvida, escreve como uma. E assim ficas bem. Mas se você escreve dois, tudo bem. Não está raro. Anyway, I hope this helps. So, if you ever have any doubts, you know, you can just, you know, do what everyone else does. Write one word, everything. But if you write two words, it's still not wrong. So, você pode utilizar uma palavra, duas palavras. Ninguém está errado. As duas estão certas. Both of them are correct. And I hope that helps. Até logo. Ciao, ciao. Peace out.